Meu nome é Márcia Goretti, sou pré-candidata vereadora na cidade de Itabuna, Bahia, pelo Partido dos Trabalhadores. Quero deixar aqui o meu protesto registrado contra o presidente Jair Bolsonaro, cujas políticas de preservação ambiental estão totalmente paralisadas. O presidente já é considerado o maior vilão ambiental do planeta. Em quase 8 meses de governo, o presidente deixou claro que o papel do Brasil como potência agrícola exportadora lhe interessa mais do que um Brasil guardião do pulmão do mundo, que é a Amazônia. O presidente, que é ultranacionalista e de extrema-direita, detesta a ONG e nós, ativistas, de forma geral. Segundo o INPE, Instituto Nacional de Pesquisa Espacial, a Amazônia nunca foi tão desmatada quanto no momento atual. Está escrito na Constituição Federal que o nosso direito ao meio ambiente equilibrado e saudável é um direito de todos. Então eu conclamo aqui para que esse nosso direito possa ser realmente respeitado. Muito obrigada.